Deputado Zacaviano, falando em mesa diretora da Assembleia Legislativa, o senhor teve, né, ou pelo menos sinalizou lá na disputa passada, de ter um nome, disponibilizar teu nome para uma disputa ali pela mesa. Acabou não dando certo, a gente sabe já todo o contexto da história. Em setembro agora, a Assembleia deve realizar, se não houver mudança no regimento interno, né, e se prorrogar para o final do ano, deve realizar aí nova eleição. Tem dois nomes colocados, do Botelho, Eduardo Botelho, e do Emanuel Pinheiro. Como que você observa tudo isso aí, as suas observações quanto aos dois nomes, não é? Se eu tenho relação boa, fluente com os dois, Sim, sem quem dúvida. que estaria, ou o senhor tem aí uma terceira via, ou o seu próprio nome pode estar também colocado aí, como que o senhor vê isso? Deixa eu pegar minha caneta aqui enquanto Tu isso. sabe que eu sou meio maluco, né? Eu aprendi com o nosso governador Pedro Taques, de vez em quando dá uns peitaços, como ele deu lá no Senado. Então tudo é possível. Mas está havendo uma conversa já em torno do nome do Emanuel Pinheiro. O vice-presidente Eduardo Botelho também já vem fazendo uma conversa, inclusive conversou comigo. Eu falei para ele, fui bem claro, disse: Eduardo, tudo que nós temos que evitar é uma disputa interna. Mas se tiver que haver uma disputa interna, ótimo, é democracia isso. Mas para não ter uma rusga entre companheiro aqui dentro, né? E eu citei muito bem que dificilmente, eu fiquei sabendo também que parece que o Maluf já está pleiteando aí uma reeleição, coisa. Falei, dificilmente essa mesa vai ser reconduzida, porque tem os avanços, tem, e notória, e a gente Avanço de comportamento, o senhor fala? exatamente, a gente é conhecedor disso. Porque teve um, eu pergunto porque teve um presidente num passado não muito distante na Assembleia, que quando era de conveniência dele, ele ia lá, mexia no regimento e ali proporcionava que ele pudesse se reeleger de novo, né? Aí quando a gente fala que está tendo aí uma comissão que está analisando mudanças no atual regimento. Mas essa mudança, Paulo, é mudando a data da votação de setembro para dezembro. Entendeu? Essa que é a mudança que está em trâmite lá Foi dentro. favorável que mude? Eu assinei, inclusive, para mudar para dezembro. Que eu não sei se seria bom esse ano, porque é um ano de eleição. Porque vai haver algum embate, alguma colisão, vamos dizer assim, entre os parlamentares lá no município, né? Lá um parlamentar é meu colega de outro partido com um candidato a prefeito, eu com meu candidato a prefeito, vamos lá para um palanque, vai haver algum descontentamento. Então, uma eleição posterior talvez pode causar algum prejuízo nesse sentido, mas eu acredito que ninguém vai levar para dentro da casa o que aconteceu na eleição. Passou a eleição, nós temos que tocar a vida para frente. Então, eu tenho essa dúvida. Assinei a alteração, sim, para jogar para dezembro, mas depois eu comecei a pensar a respeito disso. Mas tudo bem, se aprovou, beleza. Então, mas eu acredito que na próxima eleição, a dificuldade de reeleição dessa mesa não é pelas mudanças que fez, é pela fórmula que ele administra. Ele administrou, está administrando uma casa sem dar muita atenção para os próprios servidores, para os parlamentares. Isso eu cobrei do Guilherme O que é antes dele. atenção? O que é atenção para os parlamentares? Não, Porque mas assim, tem a várias questão do servidor. particularidades cada um. Tem várias particularidades. Os parlamentares têm, eu tenho problema, o fulano tem problema, o ciclano tem problema, que tem que ser resolvido ali. Não, mas assim, eu queria só entender, mas que tipo de problema? De logística, de estrutura, de ordem técnica, de ordem, enfim. Você imagina um estado como Mato Grosso, da dimensão territorial do estado do Mato Grosso, a quantidade de problemas que tem. E a caixa de ressonância é a Assembleia. Então tudo isso descarrega dentro da Assembleia. E são problemas que às vezes é a mesa que define se vamos tomar esse rumo ou aquele rumo. Não é o parlamentar, que o parlamentar não tem. Não, né? Ele pede coisa. Mas o que eu mais não é critico, acho que aonde que o Maluf pecou foi justamente nisso aí. E ele acabou, tá certo, é da base do governo, Mesmo então, partido governador. do mesmo partido,
facilitando muitas coisas para o governador, assim, apesar que tem um mérito. Todos os projetos que o governador mandou para a Assembleia, eu acho que todos eles foram aprovados. E eu não lembro de um que o Maluf chegou perto de mim e falou: Zeca, vota a favor do governo. Nós votávamos com a nossa consciência. O Maluf deixou tranquilo nisso aí e eu não posso reclamar. E ele não foi o cara que disse: ó, oh, nós precisamos. E antes tinha muito disso. Capricho. Vinha o negócio debaixo do braço, ó, acabou. Né? Os companheiros e companheiros. Os outros sobrava dois lá pro canto, lá que era 17-2, 15-2, 20-2. Não tá muito diferente, não. Não, mas tá 20-4 agora. Não, mas já temos uns 6. Já tá em crescimento. Tá em crescimento. A passo de tartaruga. Já temos aí, eu acho que hoje nós já podemos contar com 8. 8, né? Pode ser para 8, daqui a pouquinho até. Não, exatamente. Isso é uma realidade, né, Paulo? Não tô. Tá. E aí você não respondeu. Então o senhor tende a acompanhar o grupo liderado pelo Emanuel Pinheiro nessa eleição da mesa aí? Eu já tenho conversado com o Emanuel Pinheiro. O posicionamento, o Emanuel Pinheiro tem um sonho que vem lá de trás, né? De ser o presidente. Tem sonho. Não, eu acho que não. Tem. Não é todo mundo, tem pessoas que têm. Todo mundo tem sonho de presidir a Assembleia e ser conselheiro do TCE. Não, você sabe, aliás, eu não tenho. Esse conselheiro do TCE? Nem conselheiro e nem presidente da Assembleia. Por incrível que pareça, eu não tenho. Porque eu acho que eu não vou ter um tempo disponível para executar bem meu trabalho. E o meu perfil não serve. Cuidar de boi, que cuidar de boi. Não, exatamente, lá para a roça, para cima do trator e coisa lá. Não serve, isso é uma realidade, então eu me reconheço. Né? Tem que deixar essas pessoas que têm perfis. E o Emanuel tem esse sonho, esse desejo, e está construindo isso. Está construindo. Eu acho que se não houver uma interferência do executivo pesado, ele deve ganhar a mesa diretora, sim. É importante essa interferência do executivo? Ela faz a diferença? Claro que faz. A interferência faz diferença? Claro que faz. A prova é eleição passada? Como que não faz? Isso faz no governo do estado, faz numa prefeitura, faz no governo nacional. O governador prega independência. Todo mundo faz independência, mas na prática chega na hora H ali, vamos encaminha sua quadrilha, vamos acompanhar. Deus dizer, Pedrinho, que era o Pedrinho, virou o Pedrão agora. Não, mas isso aí é brincadeira. Mas claro que faz, sim, a gente faz, sabe que faz, porque a grande maioria dos parlamentares, ele precisa atender as demandas regionais e depende do governo. Um parlamentar não tem poder de execução nenhuma, que vocês sabem disso, depende do governo. Depende. Como é que eu vou contar com uma obra do governo indicada por mim? Eu sei que o Pedro não vai fazer isso. Se a obra tem necessidade para o município ou para a região, ele vai fazer. Porque não é para mim, ele não está fazendo para mim, ele está fazendo para aquela comunidade, para aquele município, para aquela sociedade. Não é para mim. Então, e mais isso é o que sonha os parlamentares que querem continuar na política. Certo. Entendeu? Então, para eles é importante, sim. Eles precisam fazer algo na sua região, no seu reduto, para que apareça o nome dele naquilo, né? Então isso é natural, o apoio ao governo. Deputado Zeca Viana, eu, em nome do repórter MT, o agradeço por ter vindo mais uma vez aqui. Se tiver mais alguma denúncia que o senhor fale agora, o Carlos para sempre, né? Carlos para sempre. Eu sei que o senhor não vai calar nunca, né? Porque o senhor... Não, um dia eu calo. Um dia, né? Isso eu tenho certeza. Eu agradeço por ter vindo aqui, agradeço também ao Jonas Silva, que é meu amigo de muito tempo, não é? De muitas esfirras que a gente come pelos barzinhos da vida aí, né? Aquele chopinho também. Obrigado, Jonas, por ter vindo também. Obrigado ao senhor. E parabéns pelo seu trabalho, que talvez seja o único, ao lado da Janaína, né, que é oposição genuíno, né, ali. Porque tem uns que são, daqui a pouquinho muda a nuvem, de repente não são mais. O senhor tem tido, do começo até agora, pode ser que mude daqui a pouco, eu queime minha língua, mas do começo até agora tem mantido a mesma linha de oposição, respeitosa, mas uma oposição que tem feito... Sem dúvida. Pelo menos a diferença até algum momento. Obrigado por ter vindo e se eu tiver mais alguma coisa para deixar nas suas considerações finais, esteja à vontade. Paulo, eu que agradeço essa oportunidade que vocês me dão.
porque é por intermédio da imprensa que a gente manda a mensagem da gente. E vocês têm me ajudado muito nesse sentido, sim. Vocês têm me dado atenção, vocês têm me dado cobertura para que as minhas demandas se tornem públicas, as minhas denúncias se tornem públicas, porque isso é muito importante. Eu uso dizer, a imprensa é importantíssima para coibir qualquer governo na corrupção, coibir mazelas de qualquer segmento da sociedade. Uma imprensa independente, uma imprensa livre que vai lá e cobra, fiscaliza e cobra e se torna pública. Então isso é altamente saudável para uma sociedade. E vocês estão realmente demonstrando isso, estão dando essa oportunidade, porque se fosse uma imprensa dependente, eu como oposição, não, esse não aparece. Mas eu quero parabenizar vocês e agradecer por essa oportunidade. Muito obrigado e estarei sempre à disposição para trazer mais informações. Qualquer informação que eu tenha, eu jamais vou jogar sujeira para debaixo do tapete. Isso doa a quem doer. Muito bem, muito bem. Zeca Viana, essa figura falando conosco aqui, deputado estadual pelo PDT, presidente regional do PDT de Mato Grosso. Tem data para a vinda do ministro, do Ciro Gomes aqui, não? Eu acredito que é o mês de março. Mês de março. Dentro do mês de março. Nós vamos marcar a data. Eles estão organizando a agenda deles nacional lá e vão passar para nós o dia aqui para a gente fazer o grande ato. Zeca Viana, do PDT, aqui no Repórter MT.